Olá pessoal, bem-vindos a mais uma videoaula de odontologia veterinária do LOC, Laboratório de Odontologia Comparada da FMVZ USP, do Departamento de Cirurgia. Aqui você é muito bem-vindo, nós temos estágios, nós temos práticas profissionalizantes, nós temos semana acadêmica, normalmente na Semana Santa de todos os anos, com cursos normalmente bem cheios, nós temos mestrado, doutorado, nós temos curso Lato Sensu de especialização, que é de um fim de semana. Nós já estamos indo desde a criação do primeiro, nós já estamos indo para a sétima, oitava turma. Tá? Então, dá uma olhada no nosso site aí, vocês estão vendo aqui embaixo, né? Só colocar LOC FMVZ, que você chega no nosso site, tem muito texto interessante, muita coisa bacana, tá? Dá uma olhada nos outros vídeos que a gente fala sobre isso. Bom, hoje vamos falar um pouquinho de ortodontia, mas eu vou voltar mais para a parte ética. Claro que a oclusão normal do cão, vocês estão vendo um animal aqui com a oclusão normal, onde vocês percebem o canino inferior com o canino superior, né? Esse espaço é o normal. Os incisivos superiores no cão, eles cobrem os incisivos inferiores numa oclusão onde a parte superior é rostral, a inferior. Este é o normal na maior parte dos animais, com algumas raças que são aceitas, em tese, são aceitas pela raça, mas normal para o cão, isto não é nos termos filogenéticos, vamos dizer assim. Você percebe aqui o carniceiro superior, o quarto pré-molar superior, que encobre o primeiro molar inferior, ou seja, ele fica invisível porque ele é coberto tanto pelo quarto pré-molar quanto pelo primeiro molar superior. Esta é uma visão normal, este é o encaixe normal, onde vocês percebem a intercuspidação dos dentes pré-molares, além do que a articulação temporomandibular aqui atrás, tá? No gato é também muito parecido. Vocês percebem que numa visão rostral desse animal, vocês percebem que os dentes caninos, eles são bastante paralelos entre si, né? Com os dentes incisivos voltados mais para a lateral. Existem maloclusões, onde vocês percebem aqui uma mandíbula, nessa foto mais superior, mais curta, onde existe aqui um problema nesses dentes incisivos, que são os caninos. Aqui no animal já mais velho, onde vocês percebem uma mandíbula também com defeito, com problema, onde você vê aqui esse canino ocluindo numa região que não é o seu normal. Uma outra ocasião é a ortodontia interceptiva, onde a gente percebe dentes em filhotes que já estão ocluindo de uma forma errada, né? Anormal, em vista de que esse dente de leite não foi esfoliado. Isso acontece por volta dos 6 a 7 meses. E ele não foi esfoliado e o dente permanente já vem saindo, já vem irrompendo a gengiva, erupcionando, e nós precisamos dar conta desses esses dentes de leite. Nós temos aqui a classificação de Engel, que é humano, tá? E a gente adaptou para a veterinária. Eu não vou falar da classificação agora. Numa outra ocasião a gente pode falar sobre isso, no outro vídeo vocês vão dar uma olhada aí e nós vamos falar disso. O que eu quero mostrar são os casos onde você percebe uma oclusão totalmente inversa, onde esse primeiro molar inferior está ocluindo por vestibular ao quarto pré-molar. O normal é o oposto disso. É uma dentição aqui, uma dentadura cruzada. Aqui embaixo a mesma coisa, mas na região dos incisivos, onde esses dois incisivos estão ocluindo mais para trás, ou seja, caudal aos incisivos inferiores. A gente usa muito a palavra distal, palatina, lingual, ao invés de usar os termos mais comuns da anatomia, né? Aqui vocês estão vendo dois caninos que estão ocluindo no palato. Ao invés de eles ocluírem, como essa foto aqui embaixo, bem lateralmente, lateralizado, inclinados para a lateral, eles estão nascendo paralelos entre si e romperam, inclusive podendo ferir a mucosa do palato, podendo inclusive ferir até o osso. Como saber se é a mandíbula, maxila? Isso nós vamos ver num outro vídeo. Eu quero só que vocês percebam a oclusão errada ou não normal, né, desses pré-molares
bem girovertidos, girovertidos. Nós vamos falar disso mais para frente, tá? Quando tem persistência de dentes de leite, vocês estão vendo aqui um animal já um pouquinho mais velho, e esses dentes de leite, vários, né? O pessoal fala que é boca de tubarão, né? Inclusive acontece em gato também, veja bem. É muito comum em raças de porte toy, né? Yorkshire, Lhasa Apso, os poodles, esses animais têm com mais frequência. Só para vocês entenderem rapidamente, não devem esses dentes ficar na boca depois dos 7, 8 meses de idade. Esses dentes precisam ser extraídos antes do primeiro ano de vida. Nós colocamos, inclusive, brackets, como faz em humano, para a correção dos dentes. Tá? Nós colocamos elástico, alguns aparelhos como esses aqui que vocês estão vendo, no modelo em gesso ou na boca. Isso nós vamos falar mais para frente, tá? O que eu quero é só que vocês entendam que nós conseguimos corrigir esses tipos de dentição, malformações, tá? Nós usamos, inclusive, aparelhos como esse plano inclinado em resina acrílica para que esse dente, ao ocluir na resina, ele se desvie, como esse dente aqui já está desviado mais para a lateral e esse aqui não, colocando uma resina nessa região, ele desvia para a lateral, tá? No caso dos incisivos, quando vocês veem, às vezes, mordida topo a topo ou em torquês, né? Se pode colocar alguns tipos de aparelho para corrigir esta anomalia. O que eu quero discutir com vocês mesmo é isso. Algumas perguntas que eu gostaria que vocês fizessem. Não tem uma resposta definitiva, mas eu gostaria que vocês pensassem nessas coisas. O Dr. Herbert é hoje talvez o maior ortodontista veterinário do Brasil, né? E ele também, há muitos anos, ele faz essa parte de ortodontia. Vamos responder essas perguntas. É ético tratar uma mal oclusão? Será que todo animal tem direito a ter uma oclusão normal? Se essa oclusão existente, num grau muito avançado, está causando lesão dentária, dente batendo com dente, dente batendo com mucosa, com palato, se isso acontece num filhote, isso vai acontecer continuamente durante a vida toda desse animal adulto, será que nós não devemos corrigir esses dentes? Será que a maior parte é genética, é hereditária? Muitas lesões nós não sabemos ainda, mas muitas outras nós sabemos se são genéticas. Tá? Esses passam de um animal para o outro. Qual é o prejuízo de uma mal oclusão para esse animal? Eu já vi muitos animais adultos que sofreram durante anos por um dente mal ocluído, causando lesão em céu da boca, causando lesão em osso maxilar, furando esse osso, havendo comunicação da boca com o nariz. Isso é justo para esse animal? Qual é a índole do paciente? O que eu quero dizer com isso? Se esse paciente é muito bravo, nem todos vão aceitar um aparelho de uma forma muito simples. Quais são as considerações gerais desse animal? Toda a parte física desse animal? Quais são os riscos anestésicos a que vão sofrer esses animais? Alguns aparelhos têm que ser colocados, têm que ser ajustados, têm que ser retirados e colocados um novo aparelho, conforme o andamento do processo. Temos que ver a parte de anestesia e todo o organismo como um todo. O tempo de tratamento. Em seres humanos, se trata durante muito tempo. Anos. Nos animais, anos pode significar meia vida desse animal, um terço, um quarto da vida desse animal. Será que a gente deve colocar aparelhos dessa forma? Em animais é diferente o tempo que a gente usa e os aparelhos. Nós temos que verificar tudo isso. Em animais, nós temos que movimentar o maior número de dentes possível no menor espaço de tempo. Por quê? Porque para sofrer menos. Como nós não podemos sentar o animal na cadeira do dentista e ajustar, fazer uma radiografia, fazer um exame tão simples como se faz em gente, porque nós precisamos fazer a anestesia geral, isso pode complicar de alguma forma. Então nós temos que ver bem isso. Eu não estou dizendo que não possa fazer. Claro que muitas vezes você vai anestesiar esse animal várias vezes. E claro que às vezes não dá para fazer tudo num curto espaço de tempo. Mas nós temos que pensar nisso tudo. E normalmente nós reduzimos esse tempo usando mais dentes possível. Isso pode levar um pouco mais de dor para esse animal. Embora exista aquela teoria, né, que o limiar de dor dos animais é diferente do ser humano, né?
eles se esquecem rapidamente, entre aspas, eles se esquecem, existe um limite para isso, de que ele tem um aparelho na boca. Ele luta contra esse aparelho os primeiros dias. Depois ele se adapta muito bem aos aparelhos, muito mais que seres humanos. E a última questão, na verdade, talvez seja muito complexa e a mais complexa. Porque qual a expectativa desse dono do animal? Às vezes ele quer uma oclusão linda, perfeita e maravilhosa. E isso não vai se conseguir, da mesma maneira que em seres humanos. Isso tem que ser muito bem explicado para o proprietário. E claro que quando a gente fala ética em tratar os dentes desse animal, nós temos que pensar na parte de animais de show, de pista. Porque se esse animal tem uma oclusão genética, uma má oclusão genética, e eu corrijo e ele vai para uma pista e ganha um Best in Show, ou melhor da raça, as pessoas que julgaram esse animal viram algo que não foi como o animal nasceu. Será que é ético? E será que o veterinário pode se recusar a tratar porque é um animal de show, de pedigree, de pista? E as condições do animal em si de ser tratado? Ou seja, eu não vou fazer porque o proprietário me disse que ele é de pista. E a saúde desse animal? E as lesões que esses dentes causam? E muitas vezes causam lesões gravíssimas. O que muitos veterinários fazem pelo mundo é corrigir e você escreve no prontuário, entrega para esse proprietário, confirmando que isso deve ser genético e que, do ponto de vista médico-veterinário, esse animal não deve mais ser apresentado em pista, porque ele pode passar isso para a sua prole, para a sua nova geração. E, inclusive, muitos animais deveriam, poderiam ser castrados, né, para que isso não acontecesse. De forma ética, seria o melhor para o animal e para todo o show que existe em termos de animais. Eu sei que é bastante dúbio isso em alguns sentidos, né? Algumas pessoas são até contra a castração, existem pessoas que não querem castrar, o animal nasceu inteiro, deveria morrer inteiro, sem castração. Outros já são o oposto, acham que pode castrar à vontade, uns acham que não tem problema de corrigir. E é muito complexo isso, não existem respostas certas para todas essas respostas, essas perguntas. O que eu queria que vocês mais fizessem é pergunte sobre isso com seu colega, converse sobre isso para a gente chegar um dia e quem sabe lá na frente isso começa a ser melhor organizado pelas associações que lidam com isso, tá? Se tiverem perguntas, pode entrar no nosso site, pode mandar uma pergunta para nós aqui. Se eu não puder responder prontamente, alguém da nossa equipe aqui do LOC vai responder para vocês. Se tiver interesse nos nossos cursos de especialização e outros cursos, entra no nosso site, tem todas as informações lá. Foi um prazer estar aqui com vocês hoje, espero que tenha aprendido alguma coisa aí de ortodontia. Pode se comunicar com a gente. Um abraço, até a próxima.